Se você faz diversos pagamentos todos os dias ou mesmo pagamentos com data marcada, uma ótima opção é fazer o agendamento desse Pix para essa pessoa e facilitar a sua vida. E como você pode agendar um Pix no Banco Inter? Então eu vou mostrar para você passo a passo como que funciona. Meu nome é Anderson, criei o canal Dragon Tutoriais para ajudar pessoas comuns como eu e você. E se esse vídeo te ajudar de alguma maneira, não esqueça de se inscrever aqui no canal. A primeira coisa que você precisa fazer é estar logado no seu Banco Inter. Na tela inicial, logo de cara, você já encontra a opção de Pix. Nessa tela tem uma opção que é Pagar, é a primeira opção que parece um QR Code. Nela, você encontra qual tipo de Pix você quer fazer, e nesse caso seria através de uma chave Pix. Então basta você marcar a primeira opção. Nesse local, você tem várias opções, que é de CPF ou CNPJ, celular, e-mail ou mesmo uma chave aleatória. Eu vou escolher uma opção aqui como celular para poder fazer esse cadastro. Abaixo você precisa digitar o número do telefone do qual você irá fazer esse Pix. Então, digitando o número do telefone, o DDD e o número do telefone, basta você passar para a próxima etapa. Na próxima tela vai aparecer para você Pix com a chave, vai mostrar o valor saldo que você tem em conta e o valor a pagar. Então basta você digitar o valor que deseja pagar de Pix para essa conta. Aqui no caso eu vou colocar R$10. Embaixo aparece uma descrição opcional onde você pode informar que tipo de pagamento é esse. Então eu vou colocar como Pix Nubank. Então basta você clicar em continuar para ir para a próxima etapa. Nessa tela aparece um resumo, uma revisão de tudo que você precisa olhar para realmente poder pagar esse Pix ou não. Então aparece a chave que foi utilizada, o nome da pessoa, no caso sou eu mesmo, uma parte do CPF, para qual instituição que é, a minha descrição, data hoje e tem uma opção para agendar. Então, ao invés de você deixar como hoje, você clica nessa opção de agendar. Lembrando que a partir do momento que você agendar, você precisa ter dinheiro na conta para efetivar esse Pix. Se você não tiver dinheiro na conta, ele será cancelado. Então eu vou colocar aqui para o dia 18 e clicar em OK. Então no dia 18 vai ser transferido automaticamente sem eu precisar de fazer nada. Então para você conferir, aparece agendar para quando? 18/11/2021, débito em conta. Adicionar como favoritos, você pode fazer isso caso você queira ou não. E abaixo tem a opção pagar. Então basta você clicar nessa opção se você conferiu todos os dados e viu que está correto. Vai pedir para você confirmar essa transação através do iSafe, então basta você clicar em confirmar. E já aparece nessa tela o valor, né, um comprovante. E Pix agendado. Você agendou um Pix para dia 18/11 no valor de R$10 para Anderson da Silva Carrijo. Lembre-se de garantir que nessa data você tenha no mínimo esse valor em conta. Então, se você concorda, se está tudo certo, basta você clicar em OK e sair daqui. Então pessoal, bem simples você fazer um agendamento de Pix aqui no Banco Inter. Essa dica é ótima para quem precisa fazer diversos pagamentos e às vezes não tem dinheiro em conta no dia. Essa opção que o Banco Central deu de poder fazer agendamento facilitou bastante para os bancos e as contas digitais na hora de fazer um Pix. Então, espero que vocês tenham gostado dessa dica. Valeu, muito obrigado e vejo você no próximo vídeo. Até mais!